Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo já está no ar. É estável o estado de saúde do policial rodoviário Márzio Deon Rezende, baleado no último sábado no Rio de Janeiro durante uma tentativa de assalto. Ele passou por uma cirurgia, mas não corre risco de morte. Natural de Brasília, Márzio é lotado no Amazonas desde o ano passado, quando veio morar aqui com a esposa. Ele foi ao Rio de Janeiro para trabalhar nas Olimpíadas. Familiares de um operário que caiu no Rio Negro e desapareceu enquanto trabalhava no Porto Chibatão se reuniram no fim de semana e pediram mais celeridade na investigação do caso. Cadê você, Valdeci? Esse é o apelo dos familiares do operador de empilhadeira. Com 44 anos, Valdeci Pantoja desapareceu depois que caiu no Rio Negro enquanto trabalhava no Porto Chibatão. Faz um mês do acidente e a família foi às ruas. Se houve imperícia do meu esposo, se houve imperícia da máquina, havia problemas que sejam apurados. Nós precisamos de uma resposta. Cartazes pedindo justiça e cruzes simbolizando o luto. Eles se concentraram cedo no centro da capital. Branca, uma das primas da vítima, disse que a família já denunciou ao Ministério Público a demora nas buscas e investigação no caso de Valdeci. No dia que ele caiu, o Porto Chibatão não deu importância nenhuma, não tinha um mergulhador profissional, até hoje a gente está sem resposta do que realmente aconteceu. Não tivemos acesso às câmeras, né, para saber. E esse não foi o único acidente que aconteceu no Porto Chibatão, não. Em dezembro de 2015, dois módulos flutuantes afundaram durante um trabalho de carga e descarga. E em maio daquele mesmo ano, um homem desapareceu fazendo o mesmo trabalho. Apesar de todas essas ocorrências, o único caso registrado do Ministério Público do Estado foi o de Valdeci. Agora, a família pede respostas. O poder público, graças a Deus, já está tomando providências. Por que que ele está tomando providências? Porque eu não me calei. Na época do acidente, o Porto Chibatão emitiu uma nota informando que o corpo de bombeiros estava nas buscas e que a família recebia ajuda. Mas 3 dias depois que Valdeci desapareceu, as buscas foram encerradas. Para familiares e amigos, ainda há esperança e fé de que Valdeci possa ser encontrado. E o último levantamento realizado pela Censa apontou que 17 bairros em Manaus estão em alto risco de infestação dos criadouros do mosquito Aedes aegypti. Outros 25 bairros foram classificados em médio risco. A partir de hoje, profissionais da saúde devem realizar visitas nas casas para orientar a respeito das formas de prevenção e sobre os sintomas da dengue, febre chikungunya e zika vírus. No último informe, quase 3 mil pessoas estão com zika. 401 são grávidas. E olha, a música tem sido usada como terapia para o mal de Alzheimer, doença que atinge 37 milhões de pessoas no mundo, a maioria idosos por conta do envelhecimento. Quem nunca esqueceu o número de um telefone ou até mesmo aquele recado importante? Em um mundo que não para e com os avanços da tecnologia, fica cada vez mais difícil de armazenar informações na cabeça. E a culpa é nossa, estamos utilizando pouco a memória. O cérebro humano é poderoso, mas assim como o corpo precisa de exercícios físicos, o cérebro também precisa de estímulos para funcionar bem. A falta deles, associada a outros fatores, pode levar a demências, como o mal de Alzheimer. Aí dentro do consultório, a gente faz todo o exame físico, avalia o paciente, a gente vai solicitar alguns exames de imagem para afastar outras doenças que possam estar mimetizando a doença de Alzheimer. No Brasil, 1 milhão e 200 mil pessoas têm o mal de Alzheimer. E a cada 2 pessoas, uma não sabe que tem a doença. Por ano, 100 mil novos casos são descobertos. Os principais fatores de risco são as predisposições genéticas e a idade avançada. Por isso, a doença é predominante nos idosos. Não é exclusivo, mas a grande maioria é em pacientes idosos, acima de 60 anos, e quanto mais velho a gente fica, maior risco de desenvolver a demência de Alzheimer.
E os familiares devem ficar atentos quanto a mudanças de comportamento. De agitação, apatia, insônia, né? Às vezes acreditar que tem gente querendo roubar as coisas dele, escutar coisas, né, que na verdade não existem. Então essas são as possíveis alterações. É o caso de seu Manuel, que há 5 anos enfrenta o mal de Alzheimer. Ele sempre foi muito ativo. Uma das suas paixões é a música. E é ela que acalma seu Manuel durante as crises. Minha querida, seja onde for que você escute esta canção. Pegue o telefone e faça uma ligação. Que eu vou correndo buscar você pra mim. Esse talento eu descobri desde quando eu estava no Beiradão ainda. Com 8 anos eu já fazia música. Quem percebeu que algo estava estranho no comportamento dele foi Dona Francisca, companheira há quase 50 anos. Ah, foi muito ruim. Eu chorava muito, né? Eu dizia assim, meu Deus, como é que eu vou conviver com essa situação? É porque tem horas que, ainda mais principalmente à noite, que ele quando dorme, tudo bem, né? Quando ele se acorda, ele já não me reconhece. A dedicação dos filhos tem sido importante para enfrentar a doença. É uma doença difícil de lidar. Todo dia é um desgaste muito grande, porque todos os dias ele pensa de forma diferente. O tratamento do Alzheimer custa caro. Além dos remédios, é preciso acompanhamento de multiprofissionais. E nem todos têm esse acesso. Por isso, a família criou uma página na internet em que compartilha informações sobre a doença. O que faz efeito no dia, no outro dia, não faz mais. Então, tu tem que estar sempre buscando opções. E para você, quanto ainda vale uma lembrança? E nesse fim de semana, os manauenses aproveitaram para comprar flores em uma feira que reuniu 200 espécies no centro de Manaus. Paula veio com a filha escolher flores. Apaixonada por jardim, ela aproveitou para conseguir novas plantas. Eu sempre gostei da natureza, eu gosto da natureza em si. Só moro na cidade porque foi o preciso, mas senão moraria numa natureza, no mato. Tudo que isso aqui é muito lindo pra gente. Todas elas vindas da cidade de Olambra, uma das maiores produtoras de flores e plantas ornamentais do país. Seu Isaac veio de lá para trabalhar na feira. O clima de Manaus é favorável para algumas espécies aqui. Por incrível que pareça, aqui é muito úmido, então tem planta que prefere clima úmido, né? Aqui os clientes encontraram mudas de vários preços. Antes de comprar, eles recebem dos voluntários orientações de cultivo das espécies. Aqui, quando eles sentam, ela fecha. E aí ela vai fazendo a digestão. Essa aqui está fechada é porque alguma coisa já caiu nela e ela está fazendo a digestão. Essa é a segunda edição da feira em Manaus. Uma grande diversidade de plantas em um único espaço. Os organizadores estão otimistas com as vendas. A segunda edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. Eu espero você amanhã.